de casa para dar umas voltinhas. Pra minha amada falei que eu ia pescar. Logo na esquina já fui armando minha rede para um peixe daqueles ali pegar. Um peixão daqueles bem diferente. Aos meus amigos vou dizer o que aconteceu. Peguei um peixe com 60 de altura, 42 de cintura, e eu pergunto, compreendeu? Com um colega combinei uma festinha, que desta vez falei que eu ia caçar. Ela estranhou, não levei equipamento, e a danada começou a desconfiar. Cheguei em casa, ela foi me perguntando, não caçou nada, o que foi que aconteceu? Falei pra ela, o meu carro enguiçou, e a caçada então pifou, e eu pergunto, compreendeu? Com um amigo combinei uma jogada, falei pra ela, hoje eu vou demorar, pois a canastra vai até de madrugada, lá pelas tantas é que eu vou regressar. A satanada foi ladina e me seguiu, e desta vez acabou o jogo meu. Foi este jogo o final do campeonato, ela caçou o meu mandato, e eu pergunto, compreendeu?